O Veja Ideias de hoje vai prender você. Aprenda a fazer uma prateleira de madeira e cintos de couro. Para esse projeto você vai precisar de 2 placas de madeira, 2 cintos de couro, pregos, martelo, fita métrica e lápis. Utilize o lápis para marcar as placas de madeira. É interessante deixar um espaço de 5 cm de cada lado, para que os cintos fiquem bem alinhados. Feito isso, posicione-os na placa de madeira, de forma que os dois fiquem com o mesmo comprimento. Se for preciso, faça furos extras nos cintos. Quando eles estiverem no lugar correto, prenda-os utilizando pregos e martelo. Não se esqueça da parte de trás. Repita todo o processo para a próxima placa, que deve ser instalada a uma distância de pelo menos 20 cm em relação à anterior. Agora é só fixar sua estante na parede. Utilize materiais resistentes para suportar o peso do novo e descolado objeto de decoração. Diz aí se não é de amarrar. Arregace as mangas e coloque a ideia em prática hoje mesmo.